Oi, meninas. Hoje eu vim aqui passar para vocês a minha experiência, tá? Com os três modelos de coletores menstruais Coruí. Que vocês já viram, já mostrei em outros vídeos a caixinha. Vem a descrição da cor, o tamanho. Na lateral vem escrito o que vem dentro da caixinha, que é um coletor menstrual, um manual de instruções. E um saquinho de algodão orgânico para estar guardando ele. Do outro lado, o guia de tamanhos, que é o tamanho leve. Ele tem uma capacidade de 25 ml, o normal 29 ml e o intenso 34 ml. O manualzinho, mas muito bem feito, tá, gente? Muito bem explicado, muita informação tem aqui dentro. E o saquinho aqui de algodão orgânico. Aqui na alcinha vem escrito o nome. Não sei se tá dando para ler, mas é muito bem feito, tá muito bonitinho, mas não é só beleza que conta, tem que valer a pena. E tem que ser bom. E é isso que eu quero estar passando para vocês. Primeiro eu vou comparar para vocês verem, gente, o tamanho dos três e a diferença de maleabilidade entre os modelos, tá? O leve com o normal. O leve é mais rígido do que o normal. O leve com o intenso. O leve é mais rígido do que o intenso. Normal com leve. Ai, rodou. Desculpa, gente. O normal ele é mais maleável, normal com intenso. O normal é mais rígido do que o intenso. Então, a maleabilidade dos três fica nessa ordem mesmo. É pouca diferença de rigidez, mas daqui pro leve já com o intenso. É uma diferença maior. Ambos os três tamanhos têm a mesma altura, então eles são de fácil adaptação a quase todos os tipos de mulheres. 90% das mulheres vão se adaptar, ou seja, mulheres com colo médio e baixo, mulheres com colo médio a alto, vão ter uma adaptação muito boa. Tá, minha experiência com o leve foi muito boa. Acho que por ele ser um pouco mais rígido, eu tive mais facilidade com ele. Tá? Não tive vazamentos, não tive dificuldade na hora de abrir, tá? Que da forma que a gente insere, deu para ouvir o barulhinho que faz quando forma o vácuo, na hora de retirar. Achei a haste, segurei nas ranhuras, apertei para retirar um pouco o vácuo e vim puxando. Despejo o sangue coletado, lavo e insiro novamente. Isso com os três modelos, tá? Com o normal, também não tive dificuldade para estar abrindo a mesma dobra que eu uso sempre, tá? Tudo certinho, todo aquele procedimento que a gente fez. Agora, com o intenso, eu tive um pouco de dificuldade para abrir a borda. Parece que, pela minha musculatura ser um pouco mais forte, ele ficou um pouco amassadinho. E, mesmo assim, não tive vazamentos, tá? Mas
tive mais um pouco de dificuldade, tive que estar usando o dedo, né, para estar abrindo e conferindo se ele estava realmente aberto todinho para não ter vazamentos, mas foi só isso a diferença que eu tive de grau de dificuldade entre os três. Tá? Então, assim, um coletor nacional muito bem feito e eu super recomendo a marca para quem está começando. E, gente, essa coisa de a mulher tem 30 anos e tem filhos, ela vai usar o tipo A. A mulher tem menos de 30 anos e não tem filhos, vai usar o tipo B? Não é só isso que a gente deve se basear para estar escolhendo um modelo de coletor, tá? Vamos levar em consideração também a altura do seu colo do útero, sua força muscular pélvica e o seu fluxo sanguíneo durante o seu ciclo menstrual. Essas três características, elas são, vamos dar mais ênfase a ela do que ter filhos ou não ter 30 anos ou menos de 30 anos, porque essas outras características, elas mesmo vão definir o tipo de cada mulher, até porque mesmo, gente, nenhuma mulher é igual à outra. Então não tem, eu não entendo essa base que eles informam de tipo A para mulher com 30 anos e que já tem filhos, tipo B para mulheres menos de 30 anos e sem filhos. Não, vamos medir a altura do seu colo, sim. Vamos fazer o teste de força muscular pélvica, sim. Se você faz atividades físicas, se você faz pilates, se você faz pompoarismo, então qualquer tipo de atividade que possa fortalecer a sua musculatura pélvica, vamos levar em consideração para estar escolhendo a maleabilidade do seu coletor e o seu fluxo sanguíneo para você não estar escolhendo um coletor menor do que a capacidade, né, que você vai ter ali durante o seu período menstrual. Mas é um coletor que eu indico para todas as mulheres, muito bem feito. Parabéns, Curuí!